Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, deixa eu mostrar pra vocês o serviço que eu vou fazer hoje. Pessoal, a gente tá precisando fazer uma plataforma aqui, ó. Nesse local aqui precisa fazer uma plataforma de 15 metros por 15, porque vai vir o pessoal montar as vigas daquela ponte ali, ó. Tá vendo, galera? Aqui vai ter uma ponte, ó. Entendeu? E aí vai vir carreta e guindaste aqui pra montar essa ponte. E nós temos que fazer uma plataforma aqui pra botar esses maquinários aí pra montar a ponte. Então o que eu vou fazer nesse serviço, pessoal? Eu tô fazendo agora, ó. Esse material aqui que tem dentro do rio já ajuda nós, ó. É pedra com areia, tá, pessoal? Então, bastante pedra. A maioria desse material aqui é pedra. E aí eu vou juntar o que eu puder desse material aqui, jogar pra cima ali, fazer um monte e espalhar ele pra fazer essa base pros caminhões trabalhar, tá? Essa base já começaram a fazer. E agora eu vou dar continuidade, tá? Tô trabalhando com a escavadeira XCMG-180. Essa escavadeira aqui é nova, pessoal, tá com 20 horas. Ela foi comprada para colocar um rompedor nela, rompedor hidráulico, tá? Então já está instalada aqui a terceira linha, tem o pedal aqui, ó, para comandar esse rompedor. Mas ainda falta o rompedor em si. Então a gente está trabalhando com ela. Estou trabalhando com ela na concha aí, vocês estão vendo? Eu vou tombar esse material aqui para cima. Depois eu vou acertar esse material ali. E nós vamos puxar mais material para fazer essa plataforma, mais cascalho, tá? Então aqui eu tô tirando essa borda aqui do rio que tem um pouco de cascalho aqui, de pedra, né? Isso aqui é pedra. Pedra de rio mesmo. Jogando para cima aqui, ó. E aí eu vou fazer a plataforma ali. A base é onde vai ser colocado os caminhões para trabalhar aqui na montagem da ponte. Essa ponte, galera, é uma estrutura pré-moldada, tá? Então é um kit do governo do estado, Defesa Civil, que conseguiu esse kit da ponte. Ele já vem pronto e é só montar. Só que nós temos que dar, a prefeitura tem que dar o suporte para os equipamentos trabalhar, né, pessoal? Então aqui vai ser montado, vai precisar de um guindaste, com certeza, né, para montar essas plataformas, essas vigas da ponte. E também tem que arrumar um lugar para as carretas entrar, né, pessoal? Porque são digamos assim, pedaços de 15 metros de comprimento, né? Acho que por 3 de largura. E aí precisa de um lugar grande para as carretas entrarem. Acho que aqui embaixo, onde eu estou fazendo essa plataforma, vai ser onde eles vão colocar o guindaste, para depois as carretas encostarem do lado e o guindaste pegar essas pedaços de ponte de cima. Então agora a primeira parte, pessoal, vou tombar esse material aqui, ó, tá vendo? É pura pedra, ó, isso aqui é show de bola para fazer essa base. Vou tombar ali, depois eu ajeito elas. E depois nós vamos puxar mais material para fazer a base em cima, né? A cascalheira, galera, onde a gente vai pegar o material, ela é do outro lado do rio, logo ali, ó, ali em cima. Só que não tem como os caminhões passar agora. Tá interditado, né? Eu dei a ideia pro encarregado para nós pegar uns tubos de metro, né? De concreto. E aí para nós fazer uma passagem ali para os caminhões passar, ó, ali naquela parte que é mais estreita, fazer uma passagem ali, os caminhões passar e fica não dá 1000 metros para fazer o push. Se tiver que dar a volta, dá uns 10 km de distância. Então nós vamos fazer uma passagem ali, provavelmente, para nós conseguir passar com os caminhões ali e descarregar esse material. Fica muito mais fácil, né, galera? Então eu vou agora, a primeira parte é tombar o material, acertar ali o que eu puder. Depois vir com as tubulações
colocar tubo. É só para passagem dos caminhões mesmo. E aí faz a plataforma, dá para retirar esses tubos fora. E é quando daí o pessoal montar a estrutura, não vai precisar dessa passagem, tá? Então é isso aí, galera. Fiquem aí no vídeo. Eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer esse serviço. A montagem eu acho que eu não vou mostrar, porque a montagem eu não vou estar aí. Daí já vai ser a parte, outra parte, né? Aí acho que provavelmente a montagem eu não vou estar aí para mostrar para vocês. Mas a parte dessa estrutura que a gente está fazendo para eles, eu vou mostrar tudo. Beleza, galera? Então fiquem aí que eu vou filmar lá de fora e mostrar para vocês como que eu vou fazer esse serviço. Quem não for inscrito no canal, se inscreva. E puder deixar um like no vídeo, eu agradeço para ajudar. Vou tentar trazer o drone também para mostrar para vocês umas imagens aéreas mais amplas do local.
É isso aí então, galera, tá finalizado o serviço. Eu já guardei a máquina ali em cima, ó. E é isso aí, ó, tá aí a plataforma, né, o platô que nós fizemos dentro do rio, ó. Aqui vai ser montada a ponte, ó. E aí agora, amanhã o rolo vem, o rolo tá aí. O rolo vem, vai bater tudo isso aqui, vai deixar pronto para os caminhões entrar aí. É isso aí, mais uma obra feita aí. Agora é só esperar a montagem da estrutura pré-moldada.